Deus está aqui. Deus está aí. Estamos começando mais um H11, a nossa vitamina de fé. Que bênção estarmos juntos, né? Que bom. Estamos em guerra, hein? Em guerra espiritual. Venha comigo. Estamos tendo experiências maravilhosas aqui na série Guerra Espiritual, no H11. H11 é fé, né? Você já sabe. H11 é Hebreus 11, é o capítulo da fé. É, heróis da fé. Que o Senhor nos ajude, hein? Estamos na caminhada. Somos vencedores em nome de Jesus. Estou começando alguns episódios aqui de Guerra Espiritual, lendo algumas palavras de Corrie ten Boom, uma mulher que venceu, foi jogada num campo de concentração nazista. Perdeu a família lá, mas não perdeu a fé. Ouça o que ela diz. Você acredita que o Filho de Deus veio do céu, teria vivido e feito tudo o que fez na terra, que morreu na cruz e ressuscitou, que subiu ao céu e enviou o seu Santo Espírito para nos deixar em um estado de confusão? Certamente que não. Isso é impossível. Não há confusão alguma. E ela usa João 17:3. E a vida eterna é esta, que te conheçam a ti, o único Deus verdadeiro, e a Jesus Cristo a quem enviaste. Santo Espírito, verdade divina, habita em minha alma. Palavra de Deus e luz interior, desperta meu espírito, limpa minha visão. Esta oração que Corrie usa aqui, neste pensamento. Nós estamos apresentando a história de Tom, nós estamos falando sobre libertação aqui na série Guerra Espiritual. Libertação, lembram? Tom, rico, multimilionário aos 32 anos de idade, viciado em cocaína, viciado em drogas, em outras coisas mais, inclusive a pornografia. Ah, ele estava vivendo momentos terríveis, porém o Espírito Santo estava trabalhando, né? Já havia transformado o irmão, o Bob, transformou a mãe e a esposa Cher. O acordou à noite, acorde, acorde, Tom. Eu fui batizada com o Espírito Santo. Sim, a esposa foi batizada com o Espírito Santo. E ele diz assim, embora houvesse tentado parecer desinteressado, mas a conversão de minha esposa Cher e seu subsequente batismo no Espírito Santo causaram uma profunda impressão em mim, ela diz. Ela já não ficava zangada quando eu voltava à tarde ou depois de uma viagem a Las Vegas. Cher estava gentil e demonstrava seu amor de todas as maneiras possíveis. Sua atitude crítica tinha parado. Dava-me, inclusive, a impressão de que cada vez ela me amava mais, embora eu não correspondesse a esse amor, diz Tom. Isto me chamou a atenção. Quando Deus enche uma pessoa com o Espírito Santo e põe nela o fogo de sua bondade e do seu amor, os outros não podem deixar de notar, ele diz. O amor nunca falha. Ele lembra 1 Coríntios 13, 8. Como a sarça ardente que Moisés viu no deserto, o belo fogo do Espírito Santo tinha entrado na vida da minha esposa Cher, ele diz. Pouco depois disso, nosso filho Brandon era também batizado com o Espírito Santo. E eu pude constatar a maravilhosa mudança ocorrida na vida de nosso filho também. Eu precisava entender o que estava ocorrendo na minha família. Eu tinha que investigar.
Então eu comprei uma Bíblia e comecei a ler a Bíblia diariamente, diz Tom. Levou muito tempo para que a palavra de Deus penetrasse em mim, mas não fiz nenhum segredo das minhas leituras. Meu melhor amigo e sócio estava morrendo de câncer. Deveria visitá-lo todos os dias. Ele estava se acabando e ninguém esperava que vivesse por muito tempo. Embora eu não fosse salvo, eu era impelido a testemunhar sobre a palavra de Deus. Um dia, uma assombrosa tormenta invadiu nossa cidade. Nunca me assustara com tempestades, mas desta vez eu fiquei aterrorizado, diz Tom. De repente senti uma tremenda compulsão de ir até o meu amigo com câncer e testemunhar sobre Jesus. Preparei-me e saí para vê-lo. Eu comecei dizendo: Você sabe, Sam, que tenho lido muito a Bíblia ultimamente. Apesar de seu peso se haver reduzido à metade, ele acrescentou prontamente, num tom bem firme: Sim, Tom, eu sei que você está lendo a Bíblia. Li na Bíblia que se você acreditar em Jesus Cristo como seu Salvador, você irá para o céu. Bem, eu vejo isto como um jogo de cartas, Sam. Eu disse: Se você crer em Jesus, crer nesta palavra que está aqui, for verdade, então você ganha o céu, Sam. Se não for verdade, bom, de qualquer maneira você não perde nada. Eu falei para ele: Sei que o que lhe disse sobre apostar em confessar a Jesus como Senhor prendeu a atenção dele. Eu pude ver uma luz aparecendo ali no rosto de Sam. Gastamos horas incontáveis em jogos de cartas, e com essa explicação ele pôde captar a imagem que eu quis mostrar a ele. Poucos dias depois, Sam entrou em coma. Fui vê-lo, mas a enfermeira me desencorajou de conversar com ele, dizendo que ele não me ouviria. Contudo, eu peguei na mão desfalecida de meu amigo Sam e eu disse para ele: Sam, lembra que conversamos sobre Jesus há poucos dias? Bem, acho que você está indo ver Jesus hoje, né, Sam? Eu falei: Acho que você está indo ver Jesus hoje. Embora seus olhos estivessem fixos e distantes, não demonstrando nenhum sinal de vida, Sam apertou a minha mão naquela hora com tanta força que quase machucou a minha mão, e uma grande lágrima escorreu pela face de Sam quando eu disse que ele estaria indo ver Jesus. Eu não pude entender como tudo isso aconteceu, mas naquele mesmo dia, meu amigo Sam morreu. Incrível. Era difícil eu entender isto, porque eu ainda não era salvo por Jesus. Eu ainda não tinha tido a experiência de conversão. Mas, de alguma forma, eu tinha sido usado para levar a salvação para Sam. Sim. Ele foi se encontrar com Jesus naquele dia. Agora sei que meu melhor amigo recebeu Jesus como Salvador pessoal. Sim, agora sei, com certeza, que Deus pode colocar palavras na boca de um pecador e usá-lo para levar alguém a Cristo. Agora eu entendo. Tom diz: Talvez você imagine que uma experiência tão preciosa como esta deveria ter mudado o curso de minha vida, levando-me a entregar o coração para Jesus, não é? Mas isso não aconteceu, não. O meu entendimento espiritual ainda não havia sido aberto. Minha condição de aflição pela morte de meu amigo Sam e em razão dos problemas nos negócios me deixaram ainda mais tenso. Por isso, eu aumentei o uso de drogas. Era um viciado secreto, procurando ocultar os meus vícios. Somente os amigos que também usavam drogas sabiam que eu era dependente, terrivelmente dependente. Já não deixava tanto a cidade. Parei de sair, permanecendo mais e mais em casa. Era o único lugar onde podia encontrar paz.
Admirava-me como minha esposa Cher aguentava tudo aquilo. Mas em vez de me condenar em silêncio ou de demonstrar a sua zanga ruidosamente, a minha esposa simplesmente me amava cada vez mais. Eu sentia isso. Ela me amava cada vez mais. Mais tarde somente, mais tarde, eu fui descobrir que ela reivindicava as escrituras sobre a minha vida. E uma das passagens que ela usava na oração era: enviou-lhes a sua palavra e os sarou e os livrou do que lhes era mortal. Salmos 107, 20. Sim, a minha esposa guerreava com esta passagem da Bíblia na sua oração sobre a minha vida. Enviou-lhes a sua palavra e os sarou e os livrou do que lhes era mortal. Minha esposa Cher acreditava que eu poderia ser transformado, sarado, livre do que era mortal. Sim, a minha esposa cria. Que coisa tremenda, né? Isso aqui é guerra. É guerra espiritual. É guerra. Na próxima parte a gente vai encerrar essa história, mas hoje é o ponto para nós pararmos aqui. Exatamente nesse pontinho aqui, quando Tom, ele nos apresenta isso, né? Da guerra que a sua esposa estava travando, orando a palavra, usando a palavra para orar e reivindicar a cura espiritual, a transformação de seu esposo Tom. Obrigado, meu Deus, porque a tua palavra está à nossa disposição. Obrigado, Senhor, porque nós podemos ter testemunhos assim, que mostram a transformação. Sim, Senhor, que mostram como nós podemos tomar posse desta arma incrível que é a tua palavra. Reivindicarmos vitória, vitória completa, Senhor. Obrigado, meu Deus. Em nome de Jesus eu oro nesse momento, pedindo força para aqueles que estão guerreando, aqueles que têm as suas guerras dentro de suas casas, aqueles que têm suas guerras lá no local de trabalho, aqueles que têm suas guerras nas suas empresas, lojas, as suas batalhas. Senhor, olha para aqueles que estão vendo alguma coisa ruir em termos financeiros, que talvez não consigam nem ter uma perspectiva. Talvez alguns apontem dizendo: fulano vai falir. Aquela empresa vai falir. Senhor, que esta frase não tenha efeito algum. Sim, porque tu nos prometes a bênção. Tu és Jeová Jiré, o Deus que provê. Então provê agora, Senhor, para essa indústria, para essa loja, para esta querida, querido, que está enfrentando um momento difícil, Senhor. Na sua empresa, alguma coisa está dando errado e parece que tem tanta gente profetizando mal. Porém, aqui estamos guerreando, Senhor, em favor desta vida, em favor desta empresa, desta loja, desta rede de lojas. Que haja, Senhor, um recomeço extraordinário. Que haja, Senhor, uma mudança de rumo nas finanças desta rede de lojas. Que as coisas mudem, Senhor. Que algo novo surja. E que muita coisa boa venha surgir, Senhor, dos frutos que essa empresa pode dar, que essa rede de lojas pode dar, que coisas mudem. Nós ordenamos, Senhor, a tua bênção agora, como Jeová Jiré que és, como Deus que provê. Nós derrotamos o mal, em nome de Jesus. Amém. Glórias a Deus. Olha, só Deus sabe por que esta oração foi feita. Só Deus sabe. Deus abençoe você. Até amanhã.